Venha conhecer o Box 21, um ambiente aconchegante onde o melhor da gastronomia espera por você. Saboreie o delicioso filé à parmegiana e o sanduíche aberto Box 21. Conheça a bacalhoada, uma das tantas atrações do Box 21. Filés, peixes, vinhos, petiscos e, é claro, um chopp bem gelado. Ah, e tem sobremesas caseiras também. A melhor opção para o seu happy hour. Traga seus amigos, venha com sua família. Box 21, Rua Carlos von Coseritz 304, em Porto Alegre. Reservas pelo telefone 51 33 25 51 21. Vai degustar um vinhozinho branco, né? Mas fica legal também com um vinho tinto pelo molho vermelho da caçarola que vem o peixe, né? Tanto com catupiry também vai ficar legal um vinho tinto, camarão crocante também dá para acompanhar um vinho tinto. Mas hoje eu resolvi servir com vinho branco. E também poderia ser um espumante, né? Mas vamos, tchim tchim. É o mais belo pôr do sol do mundo, dizem, né? O pôr do sol aqui de Porto Alegre, ali do Barra Shopping. E aliás, Maurício, vamos combinar de fazer um programa lá, né? Mês que vem a gente vai lá e faz um programa mostrando a loja do Barra Shopping, como é que é o restaurante Marcos lá, e mostramos o terraço e toda essa vista maravilhosa. Mas Maurício, vamos mostrar aqui então. Faz o sacrifício, vai explicando primeiro. O que vem de entrada na seleção de camarões 2010? A entrada a gente começa aqui com bolinho de peixe. Bolinho de peixe todo ele feito com peixe salgado, né? Lá de Rio. Acompanha o que é aquele, um óleozinho com o quê? É uma pimenta de cheiro, uma pimenta dedo de moça, né? Cortadinha e marinada no azeite de oliva. Um siri na casa, mas esse siri aí tá... Tá o Orlandini no passado. Esse siri, ele é maravilhoso porque é uma carne selecionada, tipo exportação de siri. O Marco traz lá de Rio Grande, é muito boa, fantástico. Você não encontra nenhum vizinho ali dentro? Não se encontra. Aqueles ossinhos tradicionais que tu pega, sim, de dentro do... Mas é muito difícil, é um siri selecionado. Assim. Tá? Bom, eu recomendo isso aí que acontece. O que é esse aqui? Isso aqui é uma caçarola de pedra que a gente colocou o linguado, aquele que a gente executou. Com, né, um molho de camarão? Com um molho de camarões, né? Depois o segundo camarão é o camarão crocante, que é o nosso... Que é esse aqui, Roberto, olha aqui. Que é esse nosso carro-chefe aí. Daí temos esse outro aqui. Né, na seleção de camarões, que é os camarões catupiry, né? Que vem com um sotezinho de alho poró, dá um gostinho bem diferente. Nosso camarão alho e gengibre, para aqueles que querem ficar de uma maneira mais light dentro da sequência, fica um camarão alho e gengibre, os legumes, um arrozinho de jasmim. Tá aí os legumes. Pirão, né, com farinha. É maravilhoso esse pirão. Que é o pirão tradicional, né? Arroz. E esse arroz é uma novidade, a gente está servindo o arroz de jasmim na sequência de camarões, que é um arroz maravilhoso. Tem um perfume nele que é fantástico. Vale a pena conhecer. Telefone para reservas aqui no Marcos e teleentrega também tem? Temos teleentrega, a gente começou agora com a teleentrega faz um mês. Está sendo um sucesso maravilhoso. A gente está com serviço de deslocamento praticamente, abrimos a cidade inteira, né? A gente está com Zona Sul, Moinhos, Chácara das Pedras, praticamente toda a volta lá do Bourbon Country, aqui na volta do Shopping Total e na Zona Sul, indo até Assunção, lá mais ou menos, né? Telefone? 3018-7474 para teleentrega e o restaurante do Total para reservas. Para conhecer o Shopping Barra, no 3013-8008 e para ir até o Bourbon Country, para telefonar para lá é no 3028-7474. E vem aí o Marcos em Gramado, mas isso é outra história que a gente conta outro dia. Grande novidade do inverno esse ano lá na Serra Gaúcha. Maurício, muito obrigado. Este é o Ponto.net.